Saudações, sejam bem-vindos a mais um vídeo de World of Tanks no canal Titio. E dessa vez partidinha full tier 8 em Himmelsdorf, Titio jogando com essa belezura que bate dobrado. Agora já tem aí sua primeira marquinha no canhão e eu tenho jogado muito com esse tanque e tem feito partidas uma melhor do que a outra. Essa daqui foi feita hoje, tá pessoal? Então, bem fresquinha, acabei de fazer essa partida e chego aqui no cantinho, levo o empurrão desse corno, mas olha só, gun handling desse tanque. Bati, fui pra frente, fui pra trás, ainda consegui acertar um tirinho naquele S3A. Já tinha falado isso no vídeo anterior, gun handling desse tanque é simplesmente fenomenal e é sim uma das coisas que tem me chamado mais atenção nele. Essa partida, pessoal, eu trouxe para vocês que além de ter sido uma excelente partida em damage, tá? Vocês vão ver aí até o final, foi um excelente game. É uma partida full tier 8, tá? Para você ter uma ideia aí do que é esse tanque jogando em seu próprio tire. Quem dera se todas as partidas fossem assim. Olha a gun handling, conforme o tio falou. Acertei o primeiro tirinho ali naquela AT-15, torrezinha. Cara, você joga com um tanque que tem aquela copola daquele tamanho, meu amigo. Faz isso não, que essa AT-15, ó. Ela vai perder todo o HP dela nesse game, botando a carinha dela ali aonde não deve. E o que vocês estão vendo aí, exatamente Natal do ano passado versus Natal desse ano. E S3A tem bastante ali. E Titio tá com 703 aqui. Cara, que tanque. Que tanque é esse? Conforme eu falei no vídeo anterior. Espero muito que a Wargame coloque esse tanque aí disponível para que mais pessoas possam adquirir. Porque é sim um tanque fantástico. E quem sabe a linha de canhão duplo entre no jogo e entre logo. Partidinha Himmelsdorf, Rua da Banana, conforme o Circon costuma falar. A gente chama aqui de Rua da Morte, né? E ficou ali aqueles dois pesados, até 15. Olha só o que o Titio encontra por aqui. E S3A, esse tiro foi mal mirado. Eu ainda tô pegando a manha, pessoal, de ver em qual canhão tá o meu disparo para poder mirar mais certeiro, vamos dizer assim, para eu poder conseguir acertar mais disparos duplos, né? E tem aí, por exemplo, agora eu tô com o canhão preparado do lado esquerdo, então meu tiro vai pegar mais pro lado esquerdo e o próximo tiro, se eu atirar duplo, vai pegar do lado direito. Então tem que ficar sempre ligado nisso aí, pessoal. Esse 75TS ficou ali, me deu esse disparozinho, o tio já vai sair logo dali, dei esse disparo, não precisava ter dado esse disparo. E olha só quem é que o tio encontra aqui. Panterazinha me deu uma morraque aqui. E a partida tá mais ou menos porque nosso time dominou o meio, mas não dominou o morro. Então quem tá ali naquele meio ali, aquele S3A que tá em F6, pode levar tiro a qualquer momento. Então não é muito interessante. E Titio fica por aqui, porque também não adianta, não vou botar minha carinha ali para tomar esses tiros de graça do Pantera. T-54 sumiu lá de cima. Tá um game bem balanceado, tá um game tranquilão. Pantera tá se escondendo aí de trás desses escombros aí e eu termino perdendo muito disparo nele. Não precisava tá atirando de maneira alguma munição hit. Outro erro do Titio, mas tamo aí pra isso. Peço desculpas aí o barulho do busão passando lá na rua, mas melhor um microfone funcionando do que um baixinho, né pessoal? E agora, o que, que eu poderia ter feito? Poderia ter ido ajudar ali na Rua da Banana a pinçar o pessoal? Poderia, mas o que aconteceria? Esse pessoal que está lá em cima ficaria completamente livre. Eu vi a T-28 subindo, eu falei, porra, eu vou acompanhar ela. E vou até adiantar aqui um pouquinho para vocês não terem que esperar tanto aí. E cara, esse finalzinho vai valer muito a pena vocês verem o que, que rolou. Tem três tanques aqui ainda em cima, né? E Titio, bem-vindo aí com a T-28. Eu vou logo por aqui. Eu queria até que essa T-28 tivesse vindo comigo. Terminou que ela não veio. E o E-75TS tá ali tentando efetuar disparo em quem tá naquele horror ali, né? E Titio, cara, eu não sei como,
Mas a torre do E75, ela é bem trollzinha quando você tá jogando contra ele. Porque quando você tá jogando com ele, entra, parece que entra todo tiro, né? Mas o cara tá jogando direitinho ali, tá usando seus 8 graus de depressão e titio tá dando bobeira. Agora vem esse T54, titio, dá um molezinho aqui, ó. Abri demais aqui, terminei levando esse tiro de graça. E a T28 vem chegando ali. A Woods correu. E olha só que vai ocorrer agora. Tem que preparar tiro duplo. Desisti do tiro duplo. Segurei tiro. Segurei tiro. Cara, esse tanque tem uma blindagem excepcional. O que que eu faço? Vou ficar aqui? Não. Vou ajudar aqui logo. Essa T28 a matar o E75. E esse T54 foi fazer o quê? Foi flanquear a T28. E olha só quem é que resolveu tá por aqui ainda e dar o ar da sua graça. Como eu tô aqui com a munição 21, quis atirar na lateral da Woods. Então, esperei ela virar um pouquinho de frente e o tiro pegou lá exatamente onde precisava. Tava com um tiro de hit apenas e agora voltei para a PCR para poder carregar os dois canhões. Caso contrário, teria que efetuar esse disparo para poder carregar. É, assim como nos auto-reloaders, né, os italianos, você tem que utilizar somente um tipo de munição. Peguei o T-54 correndo, não quis esperar o reload, é lógico, não quis perder esse tiro. E a partida tá aí. 3 contra 3. Titio vai atrás desse T-54? Não. Por quê? Eu vi o KV-4 ali dando mole. Falei, rapaz, eu vou dar um moi aqui pra esse KV-4. Vamos ver como é que esse negócio funciona à distância. E olha só que delícia de tiro, pessoal. Preparando um tirinho duplo e olha só onde é que vai bater esse tiro. Segura aqui no zoom ou na câmera lenta e ó. Ai, 779. KV4 tomou essa pancadaça que não esperava de maneira alguma. Mas aquela zoom terminou morrendo. E a gente fica aí o quê? 3 contra 2. Sendo que tem o LTTB ali. Tá muito mal posicionado agora. E aquela T28 vai terminar faturando ele com certeza muito, muito fácil. E o que que eu faço? Vou lá, fico pra cá, faço que vou pra lá, mas vou fazer o quê? Vou ali atrás de defender o camp, que eu acho que é o mais interessante a ser feito. T54, última aparição dele, acabou de acontecer. Titio tá versus 3, só que são 3 canhões contra 2, né? Aí é que mora a mágica desse tanque. Titio tá aqui. Não tô com a munição hit, ou seja, só vou ter aqui 221 de penetração, mais uma PCR, uma muniçãozinha. Tem uma velocidade muito, muito boa. Esperei um tempo porque eu pensei, porra, esse T-54 pode fazer o avanço por aqui. Então, vou esperar ele passar para eu poder fazer meu avanço sem ser spotado. Tem um tempinho aqui, ele poderia também estar passando aqui na minha frente. Terminou que não passou. Mas dou mais uma guardadazinha e vi que entraram no cap. Então já sei que o T-54 está no cap. E agora apareceu o KV-4. O que que o tio vai fazer? Dá uma chegadinha aqui para trás. Dei um overextended aqui, né? Over angle e terminei tomando esse tiro de graça. E olha só. Matei o KV-4, mas o infeliz terminou me acertando esse disparo. Na verdade, eu não sei nem onde pegou esse disparo. E eu já sei que a T-28 provavelmente já está se preparando ali para me dar um disparo. O que que eu faço? Espera aqui ela spotar e olha onde é que ela apareceu. E olha só, essa gun handling é simplesmente fenomenal. E agora ficou titio contra o T-54. Basta acertar dois tirinhos. E olha só o que que esse camarada vai fazer. E eu vou encerrar esse vídeo nesse lindo disparo. Enquanto vai fechando esse zoom. E olha só que delícia de tiro, cara. Meu Deus. Pum! 861. Ainda rolou alto. E titio termina finalizando. Ganhando esse jogo aí com 6.292 de damage. Essa excelente partida e eu espero que vocês tenham curtido. Se curtiram, não esqueça de deixar seu like no final. Vou ficando por aqui. Um grande abraço para vocês e até mais, pessoal.